São Pujota é o gajo da laranja lá ao fundo. Mas o André Silva, sabes quem é? Não. Não pode aqui. Está lá ao fundo. Está agora com o... Bola a treinar integrado com os companheiros, Rafael Leão, os outros dois ainda se encontram a viajar, vão juntar a seleção mais tarde para começar a preparar então esse grupo, o compromisso, esse embarque. Claro, com o Qatar, mas também tendo visto já esse jogo a sério, digamos assim, frente ao Luxembourg, aos dias depois, na terça-feira, no estádio do Algarve. A seleção nacional que conseguiu na primeira volta, digamos assim, a seleção nacional ganhou 3-1 ao Luxemburgo, mas começou a...